De um lado, o campeão do campeonato amador do ano passado, com meia Biro Gomes, ex-profissional. Do outro, um time com jogador de peso, o artilheiro da primeira divisão de 2011, o meia Carlinhos Tatu, com 15 gols. No início do primeiro tempo, Flamengo e Tocantins, que jogou em casa, partiram para o ataque. Armaram belos lances, mas na finalização deixaram a desejar. O Tocantins tenta reagir, mas numa cobrança de falta, Fernandinho do time adversário tira de bicicleta. No segundo tempo, os dois times fazem substituições, ganham mais fôlego, mas nada adianta. Em várias cobranças de falta, perdem a chance de abrir o placar. Pelo Tocantins, o atacante Neto cobra de longe. A bola bate no travessão. O Flamengo vai para cima, garante mais um escanteio. Mas a zaga do Tocantins não deixa barato. Para quebrar a rotina em campo, um visitante ilustre rouba a cena. O jogo continua. Aos 37 minutos sai o que a torcida do Tocantins tanto espera. Moisés cabeceia, a bola entra. Alegria que dura pouco. Reveja o lance. O gol é anulado pelo juiz. O resultado não poderia ser diferente. Flamengo 0, Tocantins 0. O torcedor não agradou, não. É, mais uma vez o time ficou devendo, né? Jogou no primeiro tempo de forma retraída, com o meio de campo afastado do ataque. Sair para jogar fã, já tem que ganhar em casa. Contra o Rio Branco, nós perdeu de 1 a 0. E agora vai jogar com dois clássicos fora. Torço pro Flamengo, né? Mas a gente tá na casa dele, né? Mas fazer o quê, né? Vamos ver o que dá no próximo. Tem mais um jogo aí, né? Precisava de ganhar, tentaram o gol, mas acho que foi o resultado justo. A gente contava com esses três pontos aqui, né? Mas o arbitragem hoje inventou uma falta aí no gol. Mas agora é pensar nos dois adversários, ganhar para estar classificando entre os quatro. É, como as duas equipes estão buscando a classificação, é sempre um jogo difícil. Mas acho que o resultado foi bom, foi em prol da partida. As duas equipes correram, buscaram, e acho que os dois equipes estão de parabéns pelo resultado do empate. Jogar aqui em cima aqui não é fácil, não. Jogar com eles aqui, quem joga aqui sabe que é duro jogar com o povo aqui em cima aqui. A gente vamos brigar para classificar e tentar ganhar o título. Ainda há tempo. Não, depois que chegar entre os oito é outro campeonato.